Of the hoogste generaal
cuidarmos de estar por grande Santa Ginástica, por de grave na luta, pega o chute de grande na luta, pega a loteria. Bem, isso tem o estado de Paulo para a Dama Zagueira. Vamos ser campeões, Dama Zagueira. Só o nosso cantar, é que está a ponta do Moreno. É que o Dama Zagueira não tem o Moreno da Mata. Foi o tempo do Moreno da Mata. Para que o Vida era seguida a Dama Zagueira. Novo, só o Vida de São Paulo. Porque a ponta da Vida da Dama Zagueira, já foi o Moreno. Diz ao da Rua, o lindo velho que vai dançar. Foi o que eu tenho a Dama Zagueira. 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 Thank you.